Com licença. Toda, vamos entrando. Nossa, a senhora que cuida da horta? Isso, ah, eu que cuido. Olha que beleza, gente. Eu amo planta. Não fica sem flores. Não fica sem flores, né? Não. A senhora tá muito bonita nessa janela, ó. Chegou um padre aqui e disse assim pra mim: a frente da sua casa é o cartão postal da cidade. Ah, que bonito. Tem couve, cebolinha, tem hortelã. Tudo? Hortelã. Eu gosto. Essa tem horta tinha tudo. É. Eu gosto de flores, porque quando morre, o que, que a gente leva? Eu acho que a gente leva o amor. Flores? Flor? Não. O caixão vai cheio de flores. Vai cheio de flores, tá bom. É, mas eu gosto de flores. Tá bom. Ô, Dona Isabel, a gente pode entrar ou a gente vai conversar aqui, assim? Entra, pode entrar? Por isso eu não gosto de ficar sozinho. Não. A senhora... Gosto de música, gosto de dança, gosto de conversa, gosto de tudo. É. A senhora nasceu onde, Dona Isabel? Eu nasci lá na roça do Lambari, naquele lugar mesmo lá. Naquele lugar mesmo? É, naquele lugar mesmo. E os pais seus faziam o quê? Qual a atividade? O meu pai trabalhava com lavoura. Uhum. E ao mesmo tempo virou professor. Porque tinha muitos jovens no bairro que queriam trabalhar fora e não sabia ler, né? Então meu pai montou uma sala com uma grande mesa de tábua, banco, e acolheu os 16 rapazes. Para ensinar eles? É. Ele falou: vou ensinar para eles o que eu sei. Tudo foi fora para trabalhar. Um virou motorneiro do metrô em São Paulo. Morreu aposentado do trabalho dele. Foi assim. E nós aprendemos mais com o meu pai. Com o pai. É. O mestre lá de Pinda, Manhangaba, levou o vidro para lá. 10 metros, bem. Nossa. Ela mediu. Ela lavou bem lavadinho e colocou dentro de um vidro de álcool, sabe? A mulher sarou, menino. Ficou boa. Enchemos de felicidade. Foram chegando os bisnetos. 34 no total. Até tataranetos eu tenho um belo casal. Nunca tive algum dinheiro, mas tenho essa riqueza. Foi tudo presente de Deus, não existe maior beleza. Não é o dinheiro que faz a felicidade, não, meu filho. É. Era muito bonito, a gente ter saudade, não? Tem, né? Tem. E essas histórias que o povo contava, porque não tinha rádio nesse tempo seu, né? Não, não tinha. Não tinha. Não. O que, que a senhora lembra? A senhora lembra de Pedro Malazarte, Sombração? Não, era Lobisomem. Lobisomem. Muro sem cabeça. É. Lobisomem, muro sem cabeça. Essas Saci. Coisas assim. Mas a senhora já viu alguma coisa? Eu não. Nunca viu? Foi, não tem medo dessas coisas? Não. Eu não vi, não. Nunca vi. Mas a senhora não tem medo porque a senhora reza ou porque a senhora não tem medo mesmo? Eu tenho medo mesmo. Não tem. A minha mãe viu. A sua mãe viu? O que, que ela contava? A mamãe foi assim. Ela casou de novo com meu pai. E ela queria ir na casa do pai dela de noite. O papai falava: Benedita, eu tô cansado, eu vou preparar um doce de pêssego para nós. E o papai descascou uma bacia de doce de pêssego para fazer doce, né? Ela pegou a bacia e jogou lá fora os pêssegos. E eu vou na casa do meu pai, eram 7 horas da noite. Eu vou para casa do meu pai, eu quero ir na casa do meu pai, porque o cocô era fazendeiro, né? E desceu para o morrão abaixo, e tinha muito mato. Quando ela chegou na beira de uma cerca assim, o enorme do monstro sentado na beira da cerca, ela só tinha aquela passagem. Para lá era muito espinheiro, para cá era bananá. Então ela dava de ir, o bicho chacoalhava a cabeça. E ela ficou ali. De repente ela arrepiou, disse que era parecendo um enorme leão orelhudo, sabe? De repente ela virou para trás numa corrida, tinha um morro para subir. Quando ela chegou, ela caiu no chão da cozinha. Meu pai pegou ela e levou para a cama. Levou uma semana para ela contar para meu pai o que tinha acontecido com ela, sabe? Só tô cansado de falar, né? Como que é a sua saúde hoje? A senhora toma algum remédio? O que, que a senhora se cuida? Só tomo remédio para pressão. Só para pressão? Só para pressão. Muito gostoso. Mês de julho eu completo 90 anos. 90 anos. É. A senhora é do mesmo signo que eu, de câncer. É? Eu sou também. Julho, né? É.
Muito prazer de conhecer, muito obrigado. Prazer foi nosso aqui. Posso agradecer a senhora? Pode. Obrigado. Que Deus ajude a senhora com... Olha, que mão forte essa sua, presente aqui, ó. Aperta mesmo. Ajude a senhora com essa alegria e com saúde, viu? Muito obrigado.